gosto da vitória não morre. A força, a gentileza não morre. O herói vive para sempre. Ayrton Senna, herói, força, gentileza, vitória. No Globo Repórter desta noite, as vitórias e o heroísmo de Ayrton Senna contados pelo amigo Galvão Bueno. A carreira brilhante que deu alegrias e orgulho ao povo brasileiro. O bom humor e as brincadeiras longe das pistas. A gentileza do jovem que tratava a todos com a mesma atenção e carinho. As imagens inéditas dos últimos dias de Senna na Itália, no relato dos repórteres Roberto Cabrini e Pedro Bial. A emoção na entrevista exclusiva da namorada Adriane. O repórter Ernesto Palha acompanha a despedida dos fãs, a nação unida na homenagem ao seu herói. E o repórter Roberto Cabrini tem uma revelação. Uma fita na qual se ouve o chefe da Williams, a equipe de Senna, dizer que se continuassem os problemas nos pneus, Senna poderia ter um acidente. Mas antes, vamos lembrar o Ayrton que sempre vamos ter na memória. Para sempre, Ayrton. Esta noite, sempre vamos celebrar as glórias, as proezas incríveis do campeão. Alegria dos nossos domingos. Um bom começo.